nós estamos aqui no Parque Shopping Maia, acompanhando aqui a inauguração dessa tradicional e já tão conhecida pizzaria, que é a Graça de Napoli, que agora está aqui na cidade de Guarulhos. E aqui ao meu lado, ó, essa simpatia aqui, o Felipe. E o Felipe vai nos servir aqui dois tipos de pizza. Felipe, fala pra mim quais são os dois tipos que nós temos aqui. Temos aqui a zucchini. Zucchini. Que é a base de abóbora. Abóbora, abobrinha. Abobrinha. Opa, e depois? E temos a Graça de Nápoles. Que é? A base de alcachofra. Uou, pessoal, nós que estivemos lá em São Roque, né? Na festa do vinho e da alcachofra. Olha só, vamos degustar aqui em Guarulhos essa saborosa pizza. Você fica conosco aí, porque tem mais coisas. E já já eu vou entrevistar o chefe dos pizzaiolos, o nosso querido amigo Sudário, que está aqui na cidade de Guarulhos. Fica conosco aí e a gente volta já já! E claro, nosso querido amigo chefe Sudário, que você já conhece das nossas viagens lá em São Roque, não é? E simplesmente é o chefe dos chefes para mim, o nosso pizzaiolo que esteve na Itália representando o nosso Brasil. Meu querido amigo Sudário, primeiro, uma honra, né, de estar recebendo você, Sudário, aqui na minha casa, aonde eu nasci, na cidade de Guarulhos. Boa noite, Antônio. Prazer é meu estar em Guarulhos. Morei aqui em 79, pro casamento, quando eu casei, morei aqui em Guarulhos, você comentou, no CECAP. Verdade. E hoje nós estamos no Parque Shopping Maia, inaugurando a melhor pizza de São Paulo pela Veja Comer e Beber. Sim. A Graça de Nápoles. Graça de Nápoles. Exatamente. Uma massa diferenciada, proporcionando ao guarulhense uma massa super digestiva, leve, com produtos de altíssima qualidade. Aliás, você já conclui, e eu, claro, eu não iria gravar antes de experimentar a pizza, né? E nós experimentamos ali uma que vai abobrinha, depois uma que vai alcachofra, não sei o nome das pizzas, mas... De uma delícia, uma perfeição e uma variedade de sabores fantástico, Sudário. Essa pizza que vai ao cachofra, Antônio, ela foi uma pizza que eu participei de um campeonato com ela. E ela, ela é o carro-chefe, tanto na minha pizzaria lá em São Roque, a Portalba, quanto a Graça de Nápoles, aqui na Zona Norte. E provavelmente vai ser também o carro-chefe, se Deus quiser, aqui em Guarulhos, no Parque Shopping Maia. Verdade, a gente está aí realmente querendo que a Graça de Nápoles ela prospere aqui, porque o povo guarulhense merece realmente uma gastronomia de qualidade. E a gente tem percebido, experimentando aí as variedades da Graça de Nápoles, que a gastronomia é de primeiro mundo. Nós temos também o forno, que é o forno Verdade, Flex. Verdade, tá lá atrás da gente. Fala um pouquinho. É um forno, inovado pelo seu Roney, é o proprietário da fábrica, né? É um forno de alta capacidade térmica, é um forno napolitano, um forno que você consegue assar 8-9 pizzas sem a necessidade. Exatamente, de você ter um forneiro ali fixo, com habilidade, que tenha mais conhecimento. Ele proporciona uma facilidade da pessoa fornear, do profissional fornear. Você está vendo, aí nas imagens o forno aí por completo. Que beleza. Que bom, né? Que realmente que as grandes pizzarias estão trazendo novidades que, claro, você vai gastar menos tempo, não é? Para preparação das pizzas, e com certeza quem ganha com isso
é aquele que vem degustar uma bela pizza. É, mesmo porque, Antônio, ele é um forno rotante, então ele proporciona uma certa igualdade no assamento da massa, no assamento da massa, assim, entendeu? Então isso facilita muito e faz com que a pizza tenha uma igualdade, sempre é do mesmo nível. Maravilha, tá aí nosso querido amigo Sudário. Nós recebemos aqui uma intimação do Sudário. E pra São Roque. Falou, Antônio, eu vou estar em Guarulhos, quero você lá. Perfeito, isso é verdade. Ele me pegou numa época onde nós estamos fazendo uma dieta, e nessa gravação aqui eu já eliminei 9 quilos, pessoal. Mas tive que abrir uma exceção para experimentar essa massa belíssima aqui. Aliás, tá de parabéns os proprietários aqui da casa, né? É o Tony, da Graça de Nápoles. É o Tony, a dona de Noral, o Michel. Simpaticíssimos. O nome do garoto também, do Michel, filho, Michel. É o Michel. E vamos entrevistá-lo já, para ele falar um pouquinho, que nós sabemos que a Graça de Nápoles tem premiações aí. Perfeito. Maravilhosas. E claro, com o chefe. Não é? Da qualidade do nosso querido amigo Sudário, não é? Ali na Graça de Nápoles, que é em Santana. Está em Santana, tá em a matriz Santana. É Santana. Ó, então, tem que realmente ganhar boas premiações. Então, certo, Sudário? Guarulhense, venham conhecer a Graça de Nápoles no Parque Shopping Maia. Muito bem. Obrigado, hein? Antônio Queiroz, o melhor acontece para você, nosso telespectador da TV Guarulhos. Eu aprovei, né, porque provei. E tô com vontade de provar de novo. Tá certo? Opa, volta sempre. Fica conosco aí que a gente volta já. Alô. Uou! O melhor acontece, volta já. Oi, sejam muito bem-vindos, você que está acompanhando a programação do Melhor Acontece. Hoje eu estou aqui ao lado de um dos grandes ícones da cidade de Guarulhos e você vai conhecer a história dele, você que não conhece ainda, porque eu estou do lado simplesmente de um dos grandes profissionais da arte de cortar o cabelo, que detém junto consigo nas suas premiações, só 8 tesouras de ouro, ok? Campeão internacional, campeão nacional e campeão estadual. Eu estou falando do meu querido amigo aqui da cidade de Guarulhos, que é um orgulho para a nossa cidade, do Gregos Cabeleireiro, tá certo? Agradeço. Gregos, uma grande honra estar com você no programa O Melhor Acontece. Sim, e estar te apresentando para o meu telespectador, e que será um dos nossos grandes parceiros em 2019, e você vai conhecer a história do Gregos, que simplesmente só aqui nesse salão que nós estamos hoje, ele está há 30 anos e é cabeleireiro desde quando, Gregos? Desde os 13 anos de idade, com 17 anos eu abri o meu primeiro salão, né? E de lá pra cá não parei mais, sempre na luta. E você vai saber de detalhes sensacionais da história desse ícone da cidade de Guarulhos, que merece todo o nosso crédito, merece todo o nosso carinho e, claro, merece estar no programa O Melhor Acontece com Antônio Queiroz. Certo, Gregos? Certíssimo, eu fico muito orgulhoso, um prazer enorme estar participando do seu programa e de passar um pouco da minha história para os telespectadores. Maravilha, fica conosco aí, fica com a nossa programação, porque agora quem cuida do meu cabelo é as mãos que ganharam 8 tesouras de ouro. Fica conosco e você vai acompanhando aí o que o de melhor acontece
te traz hoje para a nossa programação. Voltamos já já! Pode-se dizer que Guarulhos hoje está uma qualidade aguçada para o nosso público guarulhense. É ao meu lado aqui o Michel Martim, que é um dos diretores da Graça de Nápoles, agora aqui na cidade de Guarulhos, no Parque Shopping Maia. Michel, primeiro, uma honra em recebê-lo no nosso programa e agradecer a Graça de Nápoles, né, o meu amigo Sudário também, por nos ter convidado também para estarmos aqui neste momento histórico para a cidade de Guarulhos, histórico também para a Graça de Nápoles, que é a inauguração dessa casa, que aliás está muito bonita, está de parabéns. E eu gostaria que você falasse um pouquinho da sua expectativa aqui para o público guarulhense. Bacana, é um prazer também estar falando com você aqui no programa. A ideia que foi inovadora de trazer uma pizza diferenciada, a gente já tem uma pizza premiada lá na Zona Norte, então alguns dos diretores do shopping, o pessoal é cliente lá pela devida proximidade. Então eles, ao longo do ano, a gente foi conversando, eles tinham a ideia de trazer alguma coisa diferenciada para a cidade. E aí a gente foi amadurecendo a ideia que deu no que deu aí a gente fazer essa nova unidade aqui, com o diferencial que aqui nós vamos abrir para o almoço também com pizzas individuais e algumas opções de pratos. Olha, uma boa dica, hein? Então o almoço também vai estar sendo aberto aqui para o público guarulhense. Vai. Nós vamos disponibilizar o almoço para o pessoal que trabalha no shopping, para o público que mora em Guarulhos. E além das pizzas, a gente vai colocar umas opções de massas. Vamos colocar algumas opções de grelhados diferenciados, grelhados Angus. Maravilha, quem sabe a gente volta aqui para fazer uma matéria gastronômica já nessa linha de restaurante também, né? Pode-se dizer assim. É verdade. E eu quero que você fale um pouquinho das premiações, né? Porque isso marcou a Graça de Nápoles lá na Zona Norte, né? Sim. As premiações nossas, a gente ganhou logo em 2014, quando a gente inaugurou. A gente, com 3-4 meses de inaugurados, ganhamos já uma premiação da Veja, que foi a melhor pizzaria da cidade de São Paulo. Em 2015, a gente ganhou da Gula, a melhor pizzaria do Brasil. Isso. E agora, no ano passado, no final do ano, a gente ganhou na associação dos sites italianos, que vem pessoas da Itália mesmo. Sim. Uma certificação também, uma premiação da melhor pizzaria da cidade e do Brasil por esse site Itália. E quem assinou e elaborou o cardápio foi a consultoria toda do Sudário. Oh, já começou com o pé direito, então. Que acompanha a gente nessas consultorias aí, quando a gente vai fazendo essas novidades. Tá certo. Michel, uma honra ter você aqui. Agradeço a Graça de Nápoles mais uma vez pela participação do programa Melhor Acontece. Eu, que não conhecia a pizza Graça de Nápoles, posso dizer assim que nunca provei uma pizza de tamanha qualidade, viu? Então, de parabéns, os sabores, né? Parece que os temperos, parece que você está ali. Harmonização com os azeites. Harmonização, exatamente. Harmonização dos elementos ali, parece uma alquimia. É verdade. Os azeites dão um toque especial também. A gente tem o carinho de cada pizza, tem os azeites, assinado por um especialista em azeites, para dar um toque final na pizza. E dar o nosso diferencial. Então é um prazer estar participando do programa aqui também. Maravilha. E convidar todo o pessoal, o público aqui de Guarulhos, para vir conhecer essa grande novidade para a cidade aqui. Que você tem a assinatura do Sudário, o campeão, chefe dos chefes dos pizzaiolos, né, que eu tanto falava para vocês lá de São Roque. Você pode degustar agora aqui na cidade de Guarulhos. Michel, uma honra, mais uma vez, muito obrigado. Obrigado, o prazer foi todo meu. Fica conosco, fica com essas imagens maravilhosas e a gente volta já já!
la bella, sempre quella, sempre bella. Ciao amore, saluti, auguri, andiamo, questa è la vera serata italiana. Uou, e você que acompanha o nosso programa O Melhor Acontece de hoje, eu quero te apresentar aqui um dos melhores restaurantes da cidade de Guarulhos, que é o Refúgio Caipira, eu aqui do lado da Ana. E olha, o Refúgio Caipira, pessoal, você tem que conhecer, porque a variedade, né, Ana? Opa, a nossa! A variedade de comida, de pratos típicos caipira. Isso. Você tem que estar aqui e degustar essa gastronomia fantástica. Com certeza. Eu estive aqui um dos dias, pessoal, tinha salmão. É, né? Tinha panceta. Sim. Assada. Torresminho. Torresminho. Nossa. E o mais importante é que você não vai acreditar na economia que você vai fazer. Sim. E olha, Ana, Refúgio Caipira fica aberto de segunda a sexta, das 11 às 3 da tarde. E sábado e domingo? Das 11 às 4. Então, é só você vir para cá, dar uma olhadinha nessas imagens que estão passando aí, o buffet, a salada, olha só, sim, não é? E a variedade de alimentação e gastronomia que você só vai encontrar aqui no Refúgio Caipira, é isso. Uou, mesmo, esperamos por você. Volto pro rancho e a mulher me serve um café com bolo de fubá. Uou, e agora nós estamos aqui, não é, com os pais do Michel, que nós entrevistamos há pouco. E na verdade é culpa deles, né? Essa qualidade de massa e essa variedade magnífica de pizzas que nós estamos recebendo na cidade de Guarulhos, da Dinorá e do Tony, né? Agora eu quero chamar a atenção para o sobrenome da Dinorá, né? Que é Dinorá... Kerlakian. Kerlakian. É uma descendência armênia, armênia, né? Armênia, com certeza. Olha, e falar armênio, eu quero mandar um abraço para um querido amigo meu, que é o senhor Ricardo Didionamo, né? Que também é descendente dos armênios. É um dos proprietários das grandes lojas Gabriela Calçados, não só de Guarulhos, mas também da Grande São Paulo. Ricardo, um beijo no seu coração, um grande amigo nosso. E o Tony Martim, é uma honra para nós, o programa Melhor Acontece com o Antônio Queiroz, estar destacando na cidade de Guarulhos essa gastronomia de ponta e de qualidade, que é a Graça de Nápoles, que já começou com o pé direito, fazendo história lá na Zona Norte, sim, né? E agora vocês trazendo aqui para a cidade de Guarulhos, através do filho de vocês. Tony. Isso, agora nós vamos fazer história em Guarulhos. Fizemos em Santana, foi a primeira loja, foi um estouro. Em 3 meses nós somos eleitos a melhor pizzaria de São Paulo pela Veja. E depois fomos a melhor pizzaria do Brasil pela Gula. É. E a melhor pizzaria italiana aqui no Brasil. Fantástico. Então, é isso... tudo que o guarulhense precisa. Isso. O sucesso aqui vai ser excepcional. E nós temos uma carta de azeite. Fantástico. Que poucas pizzarias têm em São Paulo. Então as pessoas precisam vir aqui conhecer a pizza e a carta de azeite. E a qualidade que tem lá em Santana vai estar aqui? A mesma. Trouxemos 2 pessoas especializadas na pizza de Santana aqui para Guarulhos. Maravilha. Dinorá, uma coisa que me chama atenção também, né? Uma, que esse casal é muito simpático e muito bonito também, né? E eles me contaram em off que eles já estão há longos anos juntos, né? Quantos anos?
É, de casados vamos fazer 40 esse ano, né? 40 mais anos. 7 de namoro, já tem mais tempo 47, juntos. 47 pronto. Anos. E a gente estava até comentando, brincando um pouquinho com a Dinorá e com o Tony, que a gente não vê mais casais e família com essa qualidade, né, de relacionamento. É, como no passado nós tínhamos, né, Dino? Não, com certeza. E eu espero assim que isso perdure por muito tempo. A companhia dele, para mim, é indispensável, assim como eu sou para ele. E essa junção, essa união, fortaleceu para tocarmos nossos trabalhos, nossos filhos, criação. E graças a Deus, vir para Guarulhos, que eu fiquei encantada, o que Guarulhos cresceu, o que Guarulhos é hoje em dia. Então nós estamos aqui agradecendo o espaço de São Paulo, entrando em Guarulhos aqui com que maravilha. Quem agradece somos nós, é o povo guarulhense, de estar recebendo vocês aqui na nossa casa, né? Eu, Antônio Queiroz, nasci na cidade de Guarulhos, amo a cidade de Guarulhos e normalmente viajo para outras cidades levando o nome da nossa cidade para outras instâncias, né? Pode levar longe, que Guarulhos cresceu demais, eu fiquei encantada e a oportunidade que nós tivemos e que foi nos oferecido também, essa casa que nós abrimos também, que vai ser, tenho certeza, como você falou, já um sucesso. Com certeza a gente já pode garantir o sucesso da Graça de Nápoles, né? Uma das grandes e famosas pizzas lá da zona norte de São Paulo, agora aqui na cidade de Guarulhos. Eu queria que as pessoas que vieram nos conhecer não deixar de saborear uma pizza doce. Pizza doce. Harmonizada com azeite de laranja ou limão siciliano. As pessoas não sabem a delícia que é essa pizza. Não, ele está falando isso aqui só porque eu estou na minha dieta, né? Mas deixa... Mas onde pode? Olha, Dinorá, deixa ele. Quando eu alcançar o meu peso, né, autêntico, eu vou fazer ele me pagar essa pizza. E a Dinorá... Está saindo agora, posso dizer? Pode. Na GoWare, no Dia das Mulheres, na capa da revista, tem uma matéria interna. GoWare. Mas é muito bacana, é realmente é um orgulho, tá? Ela recebeu o convite do pessoal para participar da capa, que vai sair com várias outras pessoas. Sim. Né? E mulheres empresárias. Maravilha! Né? Então, olha, muito aí, parabéns! É realmente um esforço de muito trabalho, é a recompensa, né? Como se diz. A recompensa ela vem, né? Ou pode demorar um pouquinho ou não, mas a recompensa vem. E eu sei que vocês não começaram só com a pizzaria, mas vocês já vêm trabalhando na área de restaurante já há bons anos. Uns 40 anos, mais ou menos. 40 anos na gastronomia e em 2014 resolveram trazer a pizza para o público e com a assinatura do nosso chefe Sudário, né? Quer dizer, como eu já falei aqui em outras entrevistas, tinha que dar certo. E eu quero agradecer muito ao Sudário. O Sudário é um grande amigo meu, tornou um grande amigo meu. Foi difícil no começo a gente acertar algumas coisas, mas depois nos entrosamos e deu tudo certo. E até ele disse uma frase boa. É. Depois de velho, nós ganhamos um prêmio muito bom, reconhecido. Tá vendo? É isso aí. Né? Não importa o tempo, mas quando a gente é sincero, é verdadeiro, né? Trabalha com amor naquilo que fazemos. O reconhecimento, Deus, ele é grandioso, o reconhecimento ele vem. Mais cedo ou mais tarde. E tá aí, é o Melhor Acontece trazendo para você o que de melhor está acontecendo aqui na cidade de Guarulhos para 2019. Graça de Nápoles, a pizzaria com uma variedade incrível agora aqui no Parque Shopping Maia. Agradecer o querido Tony Dinorá. Muito obrigado, quero já aproveitar perto de vocês aqui, mandar um grande beijo para minha eterna namorada, que já temos também 30 anos de casado e 8 anos de namoro. Isso é um exemplo para a família, com esse certeza. Esse é um exemplo hoje. Né? Hoje é difícil. É difícil, mas ainda tem. Tem, ainda tem. E esperamos que apareçam mais, né? E olha, Tony, Dinorá, jovens, aprendam conosco. Fica conosco aí e a gente volta já já. Obrigado. É
tarantella, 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 sempre quella, sempre bella. Ciao amore, saluti, auguri, andiamo, questa è la vera serata italiana. Hey! Hey!